Olha o Gabriel, matou bonito pra trás, quem chega, a zaga travou na hora H. Chegou na bola, o Ganjão já consegue, não, pênalti. Olha o David, vai pra linha de Bruno, na bola, precisa o capitão. Atrás o capitão Bruno, para, pensa, Ramon pede, volta com ele, na frente recebe Emanuel, no centro, os homens do meio, armação, tentando chegar ali na frente com o Rafael, melhor para a defesa do Canaã, Bruno vai saindo, tira da jogada bonita ali, não, é o Erivaldo, na entrada da área, corta de qualquer maneira o Bruno, cante no zagueiro, olha o Vitória, chegando por baixo, chega para tirar ali do zagueirão Bruno. Sérgio Xavier. Vem de novo o Galo. Pedro Luca. Foi bem agora o Bruninho. Tem calma pra jogar também o Bruninho, né? E dá chance pro Osvaldo ligar o contra-ataque. Pelo lado, em velocidade. Ali o Bruno. Fazendo o drible. Tem habilidade o Bruno. Vai ao chão. Pede a falta. O árbitro manda seguir. Bruninho. Bota a bola na frente. Zoom. Foi mal agora. O Gustavo. Foi bem agora o Bruninho, né? Pra dar uma aliviada na barra dele. Vai tocando bola o time do Galo. Tentativa era lá na frente de novo. Consegue tirar o Bruninho. Sai jogando com... Vem de novo o Atlético. Kevin. Tentou o passe. Foi bem agora pra cortar o Bruninho. O Bruninho do... Ângelo erra o passe. Vem pro contra-ataque agora o Galo. Brigou o Alejandro. Ganhou dele o Bruninho. Tenta ligar essa bola lá pro Kelvin. No meio do caminho tinha o Gabriel, conseguiu tirar o Bruninho. O Ângelo abre bola na direita, recebe Bruninho. Boa bola em profundidade pro Gabriel. Se a bola aqui, o Gabriel pro Pedro. Tem espaço, vem cruzamento, buscando Alejandro, passou por ele, tira o Bruninho. We'll be right back.
Alejandro, recebeu ele contra o Bruninho, Alejandro tem que proteger a bola, o Bruninho tenta dar o bote, o Alejandro fica com ela, bom giro, tentou passe para o Igor, bem demais agora para fazer o corte, o Gustavo e arremesso lateral ainda. Quebra essa bola para frente o Eric, coloca para fora, Bruninho tem arremesso lateral de novo. Vai levando o Bruninho, levanta a cabeça. Faz o passe no Abraão. Bruninho. Já soltou, volta a jogada para o Bruninho. Bruninho atravessou a linha que divide o gramado. Está cercado por dois jogadores, ainda assim deu certo.